Você está acompanhando comigo o caso da família Pedregulho? Eu quero mostrar as imagens desse caso forte que nós estamos mostrando. Infelizmente, mãe e filhos na droga, é lamentável mostrar isso, né? Fico chateado aqui direto da África do Sul de mostrar um caso como esse. Quem é que está comigo no telefone aí? Alô? Alô? No 34044010, está aberto ao nosso telefone. Vamos ver quem está na linha aí. Alô? Alô? Oi, quem fala? Ô, Gadinaldo, é o Gilson. Oi, Gilson, fala de onde? Boa noite, eu falo aqui da Nova Suíça. Gilson aí do Nova Suíça, obrigado a todos que nos acompanham no Nova Suíça. Ô, Gilson, o que você pensa de um caso desse aí, de uma família inteira no tráfico do crack? Ali, uma situação complicada, né, rapaz? Porque condição de fiscalizar existe. E educar é só trabalhando, viu? Trabalhando em igreja, viu, Gandinale? A menina de 13 anos, ela confessou o crime porque ela sabe que não vai dar nada pra ela. Ela tá segurando a bronca porque ela sabe que se ela não segurar, quem vai preso é a mãe. Então, o que eu penso? O que deveria fazer? A menina de 13 anos, que vai fazer 14 anos amanhã ou depois, assumiu a bronca, leva ela para um lugar, põe ela para trabalhar, põe ela para estudar, põe ela para ter religião, para ela aprender alguma coisa na vida. Porque até os 18 anos, toda vez que a guarda municipal ou a polícia militar pegar ela, ela vai assumir a bronca e não vai dar nada para ela, porque, infelizmente, esse negócio de falar que o único lugar é aqui no Brasil, né? 13 anos pode fazer tudo, 14 anos, 15, 16, pode fazer e não dá nada. Né? Porque nos países aí, você sabe aí, você está na África do Sul, país de primeiro mundo aí, o moleque de 5, 6 anos, se aprontar, ele é castigado por isso. Aqui no Brasil não. Aqui no Brasil é liberado, infelizmente. Mas eu quero ganhar a vida, hein? Ah, vou colocar o seu nome agora, viu, Gilson? O Gilson do Nova Suíça, já estou colocando aqui, Gilson Nova Suíça, o seu nome aqui para o sorteio. Agradeço a sua ligação, só que infelizmente aqui na África do Sul o negócio é meio feio também, viu, Gilson? Eu vou mostrar daqui a pouco aí para você a situação, mas eu quero ver a sequência desse caso, o caso pesado da família Pedregulho. Veja comigo direto da África do Sul. Em cima do fato. Jovem aqui, apenas 13 anos. Moça, você não vai aparecer, pode ficar tranquila, tá? Vendendo droga mesmo ou não? Não tem nada a declarar. Por quê? Por que com apenas 13 anos você já está envolvida no tráfico? Ô, Carlão, meu amigão. Sua mãe está enrolada também, não? Só eu, sim. Vai assumir sozinha mesmo? Com certeza, que a droga é todo mundo. Os guardas falaram que eles têm certeza absoluta que a sua mãe também vende droga. Minha mãe não sabia que eu traficava. Sua mãe não sabia de nada? Não, ela trabalha. Entendi. E tá no tráfico já há quanto tempo? Uma semana. Já tinha levantado uma grana, não? Não, só um pouquinho. Oi? Só um pouquinho. Quanto? Uns 30 ou 50 reais. E tava vendendo bastante aqui? O ponto era bom ou não? Não. A turma não conhecia o ponto ainda? E tava vendendo o quê? Só pedra? Maconha e pó vendia também, não? Só pedra. Arrependida? Você sabe que é menor, capaz de não virar nada, você vai voltar pra rua e vai continuar vendendo droga? Não, não vou fazer isso não, senhor. Sabe que se te pegarem de novo aí é a coisa mais complicada, né? Sim, senhor. Então tá aí. Menina, 13 anos de idade, pode-se dizer que ainda uma criança, mas assumindo aí o tráfico de entorpecentes no local. Diz que há uma semana trafica. É o que ela diz. Detidas também, sorte? Com certeza, ela, a outra menina e a mãe. Todas da família? Uma mãe, a mãe, uma filha e as duas são amigas. Aí, mais duas menores de idade. Sendo aí apreendidas e serão encaminhadas aí ao distrito policial. E o inspetor Raul tá dentro da casa ali conversando com a mãe.
Vamos ver aí se ela será. Se ela também será presa, hein? Vamos aguardar aí o trabalho da Guarda Municipal. Família no tráfico. Mais uma criança saindo do interior da residência. São cenas lamentáveis da vida real. Todos envolvidos aí, a princípio, com o tráfico de entorpecentes. Cenas fortes, cenas lamentáveis. Mas é o trabalho da Guarda Municipal e eles não fazem isso porque gostam. Se eu bem conheço esses homens e mulheres da Guarda Municipal, eles fazem isso com o coração doído. Afinal de contas, são crianças, são menores de idade. Mas eles têm que pensar na sociedade, eles têm que pensar na maioria e não em meia dúzia. E aguardamos ainda a saída da mãe do interior da residência. Caso pesado, hein? Tô impressionado aqui, as pessoas que estão aqui acompanhando comigo, o Zulu, nosso produtor aqui da África do Sul, aqui em Durban, né, na cidade onde aconteceu o jogo Brasil e Portugal. A menina, 13 anos de idade, né, de shortinho aí, você tá ouvindo, tinha uma amiga das filhas que também estava envolvida, né, com o tráfico do crack. Família no crack, família na pedra,